does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? Oi, gente, hoje eu vou mostrar como cultivar plantas dentro de casa sem ficar passando trabalho, sabe? Quando a gente molha a planta e escorre a água do vaso assim, e suja tudo, e a gente tem que ficar limpando, e muitas vezes a gente tem que levar as plantas para a rua para conseguir molhar elas, não passar todo esse trabalho. Hoje eu vou mostrar para vocês como que eu cultivo as plantas aqui sem passar trabalho. Isso é muito bom para quem não tem tempo de ficar molhando as plantas com frequência e ter que ficar limpando toda aquela sujeira. Lembrando que esse cultivo pode ser que não dê certo para todos os tipos de planta, mas para as plantas que eu vou mostrar hoje, por enquanto tá dando tudo certo aqui, gente, no cultivo. Eu até recebi alguns comentários no outro vídeo que eu mostrei, assim, essa forma de cultivo. Recebi alguns comentários de pessoas dizendo que não ia dar certo e de outras dizendo também que cultivam assim que dá certo, gente. Então, tudo é uma adaptação, né? E vai depender da planta também que a gente está cultivando. Quem é que lembra daquelas plantas que eu plantei em vaso sem furo de drenagem? Aqui eu tenho uma peperômia. Essa daqui, gente, ela tá indo super bem aqui nesse vaso sem furo de drenagem. Faz dias que eu não rego aqui, que eu não molho essas plantas, então eu vou retirá-las lá pra rua agora, vou molhar elas e vou lavar as folhas delas, porque olha só, tá cheio de poeira. Aqui tem outra peperômia, essa fica aqui próximo à janela da cozinha, também tá indo super bem aqui em um vaso sem furo de drenagem. Observe para vocês ver como tá bem seca a terra aqui, olha. Eu passo vários dias sem molhar e esses vasos aqui é muito bom, gente, que não dá trabalho nenhum, porque eu molho só um pouquinho quando eu molho, só um pouquinho mesmo. Agora tem vários dias que eu não molho, eu tenho molhado assim, eu acho que talvez de duas em duas semanas, sei lá, não observo bem assim em quanto tempo, sabe? Mas eu sei que fico vários dias, eu fico vários dias mesmo sem molhar elas. Agora eu vou levá-las lá pra rua pra mim poder dar um banho nelas. Eu faço isso assim, uma vez por mês ou até mais, assim, sabe? Eu deixo elas ficarem mais empoeiradas assim um tempo, pra depois sim colocá-las lá na rua. Essa tá bem empoeirada também, aí depois eu coloco elas na rua e aí dou um banho nelas com a mangueira, vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. Aqui eu tenho também uma outra planta que tá em um vaso sem furo de drenagem, olha. Aproveitei aqui uma garrafa de alvejante e plantei aqui essa espada. Já tem bastante tempo também. Deve de fazer, acho que uns 4 meses, mais ou menos, que eu plantei essas plantas assim, ou mais. Gente, olha que linda que elas estão aqui na claridade. Elas aparecem bem mais bonita, né? Aí eu vou molhando assim, ó, com a mangueira. Venho lavando as folhas. Mas não é sempre que eu faço isso, tá, gente? É uma vez por mês ou eu deixo passar até mais dias. É só pra tirar a poeira mesmo delas, ó. Se não for pra tirar a poeira, eu não faço isso. Aí eu molho só um pouquinho elas. Pego um pouquinho de água em um copo mesmo e coloco só um pouquinho. Eu tô lavando assim mesmo só pra tirar a poeira. A minha sala é bem escura, gente. Olha como essa daqui já tá perdendo a coloração verde-limão dela. Tá ficando em um tom verde. Ela é um tom, assim, verde-limão bem forte mesmo. Bem mais forte do que tá aqui. Aqui já tá quase um verde. Um verde escuro. Por quê? Porque tem pouca claridade lá onde ela tá sendo cultivada. A minha sala é muito escura. Certo, seria trocada de lugar. Eu vou lavar aqui a espada também, pra tirar a poeira. Vou colocar um pouquinho de água e tá pronto. A vinca major já tá aqui com mais de 1 metro de comprimento. Quem lembra quando eu mostrei essa planta aqui, que eu plantei ela nesse vaso também, sem furo de drenagem. E aqui ela tava assim toda podada, eu podei todos os galhos dela e aí depois eu mostrei quando eles começaram a brotar. E agora olha só aqui o tamanho que já tá essa planta. Ela tá aqui com certeza com mais de 1 metro. Eu tô subindo aqui numa escada pra conseguir mostrá-la pra vocês. Essa planta aqui até agora eu não consegui encontrar o lugar assim que ela gosta de ficar. Eu pesquisei que ela pode ser cultivada só ao pleno ou meia sombra. Mas aqui ela não tá gostando muito daqui, gente. Ela murcha assim quando o sol bate aqui, ó, nessa telha que tem aqui, nessa telha de plástico. Ela ficou muito próxima, que aí quando o sol bate aqui, ela murcha mesmo o vaso estando assim úmido, né? O substrato aqui, ela murcha.
Eu achei que ela se desenvolveu muito aqui pelo tamanho dela, vocês podem ver, né? Mas ela secou algumas folhas, aqui tem algumas folhas amarelas aqui na parte de baixo. Não sei se é por causa da caloria que ela recebe aqui muito próximo dessa telha, mas também tem brotação nova saindo, olha. Mas é difícil assim encontrar o lugar que ela gosta de ficar, porque aonde ela estava sendo cultivada, ela recebia bastante sol direto e ela também murchava. Eu coloquei ela aqui nessa parte e aqui ela também está murchando. Aqui ela não recebe assim o sol direto, né? Ela está próxima aqui dessa telha, mas ela não recebe aquele sol direto mesmo como ela recebia onde ela estava sendo cultivada antes, olha. Ela ficou bem próxima ali da telha. Olha o tamanho que ela tá. Eu achei também que ela tá muito estiolada aqui nessas partes aqui de baixo, olha. Não sei se ela precisa receber mais claridade, talvez um pouco de sol, não sei. Por que que ela estiolou tanto aqui, olha. Olha a distância de uma folha para outra. Já que para cima as folhas são mais perto, onde tem mais claridade, né? Mas aqui para baixo as folhas estão ficando assim, ó. Não sei se é por conta da claridade mesmo, que ela quer mais claridade. Por enquanto eu vou deixar ela aqui que o sol é mais fraco, mas depois quando chegar o próximo verão aí eu vou ter que trocá-la de lugar. Essa planta ela floresce também, além de ela ter essas folhas assim bem bonita, bem ornamental, assim fica pendente, bem lindo no vaso, ela também floresce. Aquela muda de vinho que ficava plantada aqui bem nessa parte aqui onde está sem um pouco de grama aqui, e aquela recebia bastante sol direto e ela murchava. Então por isso que eu resolvi colocar lá naquele vaso, mas mesmo assim lá ela tá murchando sem receber o sol direto. Então eu não achei ainda o lugar que ela gosta realmente de ficar. E eu tava olhando aqui, acabou brotando aqui, eu acho, algum galho que ficou aqui, ou sei lá. Não sei se foi semente, mas eu acho que foi algum pedacinho de galho que ficou aqui no chão, olha. E tem um pedaço dela aqui, ó, que já tá crescendo aqui na tela de novo. Aqui nesse outro vaso tem aquele sedum que eu já mostrei aqui no canal, que ele abre umas flor brancas, assim, em formato de estrela. Fica a coisa mais linda, cheinho de flor. Floresce muito essa planta aqui. Olha como ele tá pendente. Tá super bonitinho aqui. Mas esse vaso aqui, ele tem furo de drenagem. Esse daqui tem bastante furo de drenagem. Olha aqui. Meu Deus, tá saindo planta aqui, olha, por baixo do furo de drenagem, olha. Olha, ela veio daqui dessa parte. Enraizou aqui embaixo, olha. Que estranho. Mas olha como ele tá lindo. Aí aqui também tem o dinheiro em penca, que tá gigante aqui também, tá super bonito. Esse vaso aqui, na verdade, ele não tem furo de drenagem, né? Ele é aqueles vasos, olha, de plástico também, mas olha, sem furo de drenagem. E tá indo bem aqui essa planta. Faz muito tempo que eu tenho ela aqui nesse vaso. Muito tempo mesmo. Faz muito tempo que eu tenho essa planta aqui nesse vaso. Quando eu plantei ela aqui, ela era uma muda bem pequena mesmo. Eu até fiz uma poda aqui na parte de baixo, ela tava um pouco maior. Aí eu podei um pouco aqui na parte de baixo, para ver se ela emite mais brotação aqui na parte de cima. E parece que deu certo, ela emitiu um pouquinho mais aqui. Ela cresceu super aqui para esse lado, mas para esse outro lado aqui ela não cresceu muito, olha só. Ela até tá precisando assim de fazer uma retirada de algumas folhas secas na parte de baixo dela, mas eu não fiz. E ela tá aqui faz tempo nesse vaso, tá a coisa mais linda, olha só o tamanho. Os crotons faz tempo que eu não mostro. Esse pingo de ouro aqui, ele ficava lá na outra parte ali, perto do outro pingo de ouro que tem, do mesmo tamanho dele. Só que aí a gente resolveu colocar ele aqui nessa parte. E ele se adaptou bem aqui, gostou desse lugar. Lá ele não tava recebendo tanto sol, por isso que a gente coloquei um pra cá. Olha só como tá lindo o croton aqui, gente. Olha o tamanho que tá esse croton. Quem lembra quando eu plantei essa muda aqui? Plantei essa muda junto com a outra que eu vou mostrar ali agora. Já tá cheio de mato aqui, eu tenho que vir fazendo uma limpeza aqui, tirando tudo isso. Esse daqui vai ficar nesse vaso assim até ele se adaptar com o frio aqui. Talvez depois, no verão, eu plante ele no chão. Esse outro também, talvez depois eu plante no chão. Essa muda aqui tava muito mais linda mesmo. Foi a que eu plantei junto com aquele outro. Só que o que que aconteceu aqui? As formigas vieram, um dia eu passei aqui, tinha mais de 20 folhas caídas aqui no chão. Mais de 20 folhas. Ainda bem que eu vi a tempo e aí sobrou só essas folhas maiores aqui. Essas já são folhas novas que nasceram depois que as formigas comeram as folhas, que as formigas cortaram as folhas. Na verdade, elas cortaram, mas nem carregaram, né? Cortaram só de malvada mesmo.
Tem que fazer uma limpeza aqui também, tem que fazer mais furo de drenagem nesse vaso, que só tem um furo, eu acho que tá entupido, aí tá acumulando água aqui quando chove. Ficou até tipo um limo assim, sabe? Quando chove aqui fica cheio de água esse vaso e a água não sai. Então eu preciso fazer isso, fazer mais furo de drenagem. A decoração, aquela que eu fiz com bambu, tá aqui ainda as plantas. Tá até florescendo aqui esse colar de rubi. E as outras estão aqui, ó. E aqui tá o colar de rubi nesse vasinho pequeno, também com furo de drenagem. E olha como tá florido hoje aqui, gente. Que coisa mais linda essa planta. Mas nessa época agora ela tá meio feinha. Eu acho que já vou ter que fazer um replante nela para ela ficar mais bonita. Ela já teve bem mais bonita, assim, com nessas partezinhas aqui, bem mais grossinha, assim, bem mais bonita mesmo. E do outro lado ela fica mais verde porque não recebe sol direto. Mas olha só, um vasinho bem pequeno e olha o tamanho que ela fica. As flores são pequenas, mas são bem bonitinhas. Reparem só o tamanho do vaso para vocês terem uma noção, é bem pequeno mesmo. Acabei descobrindo o nome daqueles pássaros que eu mostrei no outro vídeo. Tem alguns vídeos no YouTube, então por isso que eu acabei conseguindo descobrir ali pelas características que eu vi ali. O nome deles é Tachã ou Tarrã. E eles falam mesmo, Tarrã, Tarrã, quando eles gritam. Eu acho que por isso que tem esse nome, olha. E eles estão lá, em cima da árvore lá. Às vezes eles sobem um em cada árvore, mas agora eles estão subindo lá, os dois na mesma árvore agora. Toda vez que eles vêm, estão subindo na mesma agora. Antes ficava um em cada árvore. Os galhos chegaram a envergar lá, ó. Porque eles são muito pesados. Eles são maior que um pavão. É muito lindo, sabe? E eles vêm aqui visitar sempre. Eles só vão naquela árvore lá. Eles não vão em outras árvores. Só lá mesmo. Saíram de lá já. Nem consegui filmar eles saindo dessa vez. Eu falei que eles são pássaro, mas na verdade eles são aves. Acho que eles não se enquadram ao grupo de pássaro, né? Pelas características deles, eu acho que são só aves mesmo. Os cachorros estão latindo, mas não é os meus. Esses cachorros que latem são os cachorros do vizinho. Lupita! Lupita! Tá lá, tá o Lulu. Aqui tá o Dylan, o Ted, a Pretinha e o Norman no sol. Olha só. Olha onde tá aquela criatura lá, ó. Lagarteando lá no sol, ó. Adoro lagartear no sol. Norman! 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 O Norman nem quer saber de vir pra cá, ficou lá dormindo. Os cachorros ficam latindo assim do vizinho quando ele sai. Eu acho que ele sente falta, eles ficam latindo. Essa muda de era aqui, quando eu plantei, ela era bem menor. E aqui também ela recebe assim um sol mais filtrado através dessa telha que tem aqui. E quando eu plantei aqui, ela era com as folhas bem maiores. As folhas daqui de cima são bem grandes, dá de ver, olha, tem duas folhas bem grandes. E depois, quando ela foi crescendo, as folhas foi ficando bem pequenas, assim, foi nascendo pequena e não estão crescendo mais do que isso. Mas ela tá esticando cada vez mais, os galhos estão esticando cada vez mais, ela tá super grande. Quando eu coloquei aqui, ela era mais ou menos aqui nessa parte, eu acho, quando eu fiz as mudinhas e coloquei aqui, olha. E ela já cresceu tudo isso daqui. Ela também tá aqui em um vaso sem furo de drenagem. Já faz uns quantos meses que eu coloquei ela aqui já. E aqui nesse outro vaso eu tenho uma tradescantia rosa. Esse vaso aqui tem furo de drenagem, só que essa planta ela não tá gostando de ficar aqui, ela tá queimando as folhas e eu acho que é por causa do sol. Ela não gosta de receber o sol nas horas mais quentes do dia. Ela tá já há bastante tempo aqui, por isso que eu acho que ela tá queimada, assim, porque agora o sol tá fraco, né? O sol é fraco nessa época. Então, nessa época agora, eu vou até deixar ela aqui, mas depois, antes do verão, eu já vou trocar ela de lugar, vou arrumar um outro lugar pra ela, onde ela não queime as folhas. Ela tá sempre com folha queimada. Olha, várias folhas queimadas. Mas quando eu plantei aqui, ela era uma muda bem menor, agora ela já tá enchendo o vaso, não vejo a hora de ela ficar toda pendente aqui, igual aquela outra lá que eu vou mostrar pra vocês, olha. Igual aquela outra lá atrás. Reparem só como ela vai enchendo no vaso, como vai nascendo novas brotações e vai fechando o vaso. Eu acho ela uma planta bem demorada pra crescer, bem demorada mesmo, muito mais do que a outra tradescante que eu vou mostrar agora.
Essa daqui tem um crescimento bem lento. E também o crescimento das plantas eu acho que tem muito a ver com o lugar que elas gostam de ficar. Essa daqui ainda não tá no lugar que ela gosta de ficar, por isso que ela tá assim com um crescimento bem lento. Essa tradescante tem um crescimento bem mais rápido do que a outra. Quando eu plantei essa daqui aqui, gente, ela não era desse tamanho aqui também. Ela era mais ou menos do tamanho daquela que eu mostrei pra vocês. E olhem só como ela já ficou uma planta super pendente. Uma planta que enche o vaso. Vou subir aqui na escada pra mostrar ela pra vocês. Tive que chegar a escada mais aqui pra perto, senão quase que eu caio aqui da escada pra mostrar ela pra vocês. Mas olhem só, ela já encheu todo o vaso, gente. E essa planta que quanto mais sol ela recebe, mais roxa ela vai ficando as folhas. Se ela tá, assim, recebendo pouco sol, as folhas vão ficando dessa cor aqui, olha. Vão ficando em uma coloração, assim, com um pouco roxo e mais verde. Mas se ela receber bastante sol, ela vai ficando assim, olha. Com essas folhas assim, ó, totalmente dessa cor, assim, bem roxa. Um roxo meio avermelhado, assim, coisa mais linda. Era o meu sonho ter essa planta, assim, bem grande. Eu tinha um sonho tão grande de ter essa planta, assim, cobrindo todo o vaso, assim, ficando bem pendente, assim, escondendo todo o vaso, gente. E olha só que coisa mais linda que ela tá agora. E o mais legal disso é saber que foi eu que fiz essa mudinha. Fui eu que plantei aqui e com o passar do tempo ela foi ficando assim, desse jeito. Isso que é o mais legal. E assim que eu quero que aquela outra lá fique, mas aquela lá tá bem demorada. Mas vamos aguardar pra ver e depois eu vou mostrando pra vocês. Eu quero colocar mais uma planta naquela parte que tá faltando ali, entre o colar de rubi e a tradescante. Mas vou esperar conseguir comprar outra planta pra colocar ali, não quero colocar a planta que eu já tenho. Eu vou mostrar pra vocês como que tá a jiboia agora, que fica aqui na sala. Já faz uns quantos meses que ela tá aqui na sala e reparem como é escuro aqui a sala. Apesar de ter a porta ali com os vidros, aquelas madeiras que tem ali na volta dos vidros acaba escurecendo muito a sala. Então fica um ambiente assim mais escuro aqui, as plantas não gostam muito. Essa planta que ela gostava bem mais de ficar lá no meu banheiro, que era bem mais claro antes. E olha só aqui, ela até tá emitindo aqui umas brotação, assim, umas folhas novas, né? Já tem bastante tempo que nasceu aqui algumas folhas novas nela. Aqui tá vindo uma folha, olha. Olhem só como é escuro aqui. Na verdade, esses vasos, eles têm furo de drenagem, só que tem esse pratinho. Então, a água, a gente consegue ver direitinho quando coloca a água, ela vai subindo aqui. Só que ela não sai pra fora, né? Ela fica aqui, então fica tipo um vaso auto-irrigável, assim. O ideal é não colocar muita água nesses vasos, sempre colocar pouca água. Agora, a gente, tá seco aqui, olha. Deixa eu ver. Olha. Dedo saiu mal sujo, tá seco aqui, vou colocar um pouquinho de água aqui nela. Eu preciso também tirar ela pra rua e dar um banho nela de mangueira pra tirar a poeira dela. É bom fazer isso também de tempo em tempo. Sempre é bom a gente molhar as folhas quando tá muito empoeirada. É bom a gente passar uma água, assim, limpando, né, as folhas, passar um jato de água na planta pra sair toda a poeira dela. Ela tá meio empoeirada aqui. Mas eu não vou fazer isso hoje, vou fazer isso só outro dia. Agora eu vou só colocar um pouquinho de água lá no vaso. Eu vou colocar um pouco de água aqui no vaso pra vocês verem como a água ela vai descendo e ficando ali no pratinho. Como ela já estava muito seca, eu vou colocar mais um pouquinho de água. Só para vocês verem como que é aqui a água. Ela desce lá pro pratinho. E aí fica um vaso auto-irrigável. Agora eu fico vários dias sem molhar essas plantas, gente. Vários dias mesmo. Só quando eu observo que a terra tá seca. Aí sim, aí eu venho e molho mais um pouquinho. Mas mesmo assim, olha, eu coloquei aqui 2 copos de água. E ainda não desceu aqui a água, dá de ver direitinho quando a água ela começa a subir aqui, olha. Aí quando ela fica nesse nível aqui, normalmente eu paro de colocar, senão ela pode vazar aqui pra fora. O substrato estava tão seco que nem chegou a ficar com o nível da água por aqui assim, olha. Só aqui embaixo mesmo ficou um pouquinho de água aqui, ó, que saiu do lado do vaso e ficou aqui dentro do pratinho, olha. Ficou uma umidade aqui nessa parte. E é assim que eu faço, gente, eu não molho muito essas plantas assim, eu molho só um pouco e depois eu fico vários dias sem precisar molhar essas plantas. E quando eu molho elas, eu já molho elas aqui direto dentro de casa, não preciso colocar os vasos lá pra rua pra poder molhar elas e não ficar pingando, né, não ficar caindo água aqui dentro de casa. Então eu tô gostando bastante desse cultivo assim e tá dando certo.
Aqui no banheiro eu tenho mais duas plantas aqui. Essa jiboia também está sendo cultivada aqui nesse vasinho sem fio de drenagem. Já faz bastante tempo que eu fiz essa muda aqui. Estou precisando molhar elas agora. Vou levar lá para a rua também para molhar. E aqui eu tenho um cingônio. Esse também faz tempo que está aqui, mas esse vasinho eu fiz fio de drenagem nele. Tá precisando também molhar, tá bem murcho. Reparem só como que tá seca aqui a terra. Tá bem seca aqui a terra dos dois vasos. E assim dá pra gente cultivar plantas assim em vaso sem fio de drenagem. É só não ficar toda hora molhando. Eu fico vários dias sem molhar. Essa daqui vou dar um banho nela agora aqui pra tirar a poeira. Nas duas, né? Mas não vou mostrar. A única planta que eu plantei aqui e não se adaptou aqui, gente, mas eu acho que não é por causa dessa forma de cultivo assim de vaso sem fio de drenagem, e sim pela claridade aqui, que aqui é muito escuro, gente, apesar de estar bem próximo aqui da janela, essa parte aqui é muito escura. Essa cor também que eu coloquei na parede escureceu bastante aqui, e eu acho que esse clorofito detestou esse lugar. Eu vou até tirar ele aqui do vaso para vocês ver que não tá úmido aqui, que não tá assim encharcado a terra. Eu queria tanto ter essa planta dentro de casa, mas não deu certo ali o cultivo dela. Olha só, gente. Tá úmida a terra, mas não tá encharcada. Eu acho que foi mais por causa da claridade ali, que é muita pouca claridade. Olha só como tá a terra. Não tá encharcada, ó. As crianças estão fazendo a festa ali, mas esse barulho é deles. Pretinha, Lupita, Lupita. É a hora da brincadeira agora. Chega no final da tarde, é sempre essa bagunça deles. Agora tá o tédio aqui bagunçando aqui na sala. E às vezes fica ruim de eu gravar porque a bagunça deles acaba saindo no vídeo. Mas me desculpem aí qualquer coisa, gente. É assim que eu cultivo algumas plantas aqui dentro de casa. Como vocês viram ali, com o clorofito não deu certo, mas eu acho que foi por causa da claridade mesmo, que aqui a minha sala é muito escura. Já perdi várias plantas aqui nessa sala porque é muito escura. Talvez eu tenha até que trocar a jiboia de lugar e a peperômia também, por causa da claridade, né? A gente sempre tem que colocar as plantas onde elas gostam de ficar, não é onde a gente quer que elas fiquem, porque às vezes onde a gente quer que elas fiquem não dá certo o cultivo. Por isso que é bom a gente sempre ir trocando e adaptando para ficar assim o melhor lugar para a planta onde ela gosta mais de ficar, que aí sim vai dar certo o cultivo sempre. Um beijo para vocês e nos encontramos no próximo vídeo.